Bom, só pra dar um contexto, eu juntei 25k e abri 10 caixas de índigo atrás da Altislame. Wow! How should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the window. Eu era alguém que acreditava só no bem, lutava e buscava o certo como ninguém. Mas veja bem, a verdade é que eu sempre fracassei, e também doeu em mim no dia que eu te deixei. Por anos eu tentei, mas sei que eu falhei, não pude cumprir tudo aquilo que jurei. Eu sei, fui tão longe que cheguei ao ponto de ser a dor da pessoa que eu mais amei. Olha o que me tornei, o tipo de pessoa que eu nunca imaginei. O mal que estava escondido eu alimentei, e agora sinto que esse monstro não dominei. Quem vai entender? Se quero pra mim morrer. Eu odeio o que virei, mas me faz sentir tão bem, pois quando estou na sombra eu sou forte como ninguém. Não, eu sou louco. Eu tô louco. Não, eu não tô louco. Eu não tô louco. Tô na sombra, eu sou forte como ninguém. Monster, how should I feel? Creatures lie here, looking through the... Sabe de uma coisa? Eu já tô irritado já nessa porra, moro? Porra, já tô nervoso pra caralho, moro? Porra, vai tomar no cu, vai se fuder, moro? Vai caralho, moro?